Uma das principais preocupações de quem está começando a jogar Just Dance é quanto ao seu próprio desempenho. E, ok, apesar do pessoal achar que tem uma fórmula mágica, ou que você nasce sabendo dançar, ou para pontuar bem, o que te define como jogador, como tudo na vida, é a prática. Um detalhe, vocês vão perceber que eu vou falar muito uma entre dançar bem e pontuar bem, né, como se tivesse uma distinção entre os dois. Aos poucos, né, com essa série, vocês devem entender por que eu faço essa distinção, principalmente no episódio de performance versus pontuação que eu sei. Eu comentei, teve gente já pedindo, né, é ótimo isso, e né, eu vou fazer, tá? Eu prometo. E antes que eu esqueça, gente, caso vocês gostem do vídeo, não esqueça de dar aquele curtir. Caso não conheça o canal, se inscreva e não esqueça de tocar o sino pequenininho, o sino de Belém, para não perder vídeos novos do canal, tá? E vamos falar, né? Vamos falar antes que eu esqueça. Sim, se você quiser se melhorar como jogador e tal, primeira coisa que eu tenho que falar, né? Eu sei que parece óbvio, mas faz o quê? Você tem que estar disposto a dançar uma música várias e ainda várias vezes. A prática leva à perfeição, a prática leva você a melhorar como você faz os movimentos. E é principalmente é importante você reparar em detalhes que você não prestava muita atenção. O que geralmente acontece quando a gente está jogando, e eu acho que até com dança no geral, é a gente olhar um passo e tentar adaptá-lo da forma que a gente está mais habituado a fazer. Então, se você não está tão habituado, por exemplo, a mexer a raba, alguns passos que envolvem mexer a raba, você não vai mexer a raba, você vai envolver mexer outras partes do seu corpo que não sejam a raba. Assim, posso estar errado porque eu não sou neurologista, mas acredito que seja porque o cérebro ele tende a sempre a seguir o caminho mais curto para fazer alguma coisa, para obter uma informação. Posso estar enganado, gente, se tiver algum neurologista aqui, comenta se eu tiver errado, por favor. Obrigado. Tanto que até eu vejo muita gente que tem uma certa dificuldade em passos que não seguem a batida da música. Porque muita gente pode até não ter ritmo, mas consegue identificar se alguma coisa está encaixando dentro do ritmo da música, dentro das batidas mais fortes. Quando eles utilizam contratempo, quando eles utilizam qualquer outro elemento que não seja a batida, eu vejo muita gente que se enrola pra, ou para pegar o tempo, ou mesmo até acha que a música está fora de sincronia. Mas é por falta desse costume de usar, explorar os outros elementos de música, e às vezes até por não reparar na música. É importante você, se puder, ouvir a música várias vezes, porque ajuda às vezes a identificar elementos que antes você não identificava, principalmente nas extremes. Uma coisa que eu faço, né, ou pelo menos fazia quando eu precisava treinar a pontuação, era de, quando eu não sabia fazer um passo, eu ficava na dúvida de como era para fazer, pegava o jogo mesmo, deixava a música correndo sem pontuar, ficava só observando e tentando identificar o que, como o coach faz. A Sara me fez uma pergunta interessante sobre ver o coach ou ver o pictograma quando estiver assistindo. Eu acabo tentando fazer os dois. Eu uso muito o pictograma para saber qual vai ser o próximo passo e o coach para oficializar o que é para fazer. Mas tem vezes que olhar o pictograma me ajuda a reparar em detalhes que eu não reparava antes. E pode parecer que não, mas a observação também faz parte e é uma parte bem importante do processo de aprendizagem de uma dança. Outra coisa que pode atrapalhar também no processo de aprendizagem ou de melhora é que como a gente não consegue se ver dançando e como você só está recebendo a resposta do que foi programado para você fazer, nem sempre isso garante que a gente esteja fazendo todos os detalhes corretamente em termos de dança e em termos de execução, ou pelo fato da gente ganhar, né, sei lá, um good ou um x, a gente não saber então qual é o correto a fazer. Tem gente que se grava enquanto está dançando para depois ficar vendo, né, o seu próprio vídeo e ficar comparando com o personagem. Isso é muito bom. Na época que eu comecei a postar os vídeos do 2014, né, do Just Dance 2014, até então eu não reparava como o coach ia para frente, quando ia para trás, como ele se movia. E aí eu comecei a reparar nas setas que tem, né, que aparecem nos pictogramas, e também tenta reparar um pouco mais na movimentação do coach.
Ah, Cadu, mas ver vídeo de outras pessoas pode ajudar? Você acha que pode ajudar? Para ser sincero, eu acho que sim. O fato de você observar como outras pessoas dançam, além de ajudar a você a ter uma ideia do que você gosta ou não, visualmente falando, na dança de alguém e talvez incorporar algumas coisas e descartar outras na sua própria dança, também ajuda muito você a pensar em outras formas de você fazer os passos que você ou não conseguia fazer, ou que você não conseguia entender, ou porque você não estava conseguindo pontuar. Às vezes, ver outras pessoas fazendo o passo pode ajudar, mesmo que não seja na plataforma que você joga. Mas assim, é bom sempre você ter uma cautela quando você faz essa análise. A ideia é você ver e analisar o que você pode incorporar, né, para você, o que você acha que combina com o seu estilo de dança, com a sua forma de dançar, e não necessariamente você precisa ser um Ctrl-C ou Ctrl-V da pessoa. E também é bom ter um certo cuidado quando o seu foco, até mesmo quando o seu foco é em melhorar só a pontuação. Melhorar a sua forma de executar o passo ou dar uma limpa nela pode ajudar, lógico, mas também pode ter efeito contrário. Eu sei, parece estranho, mas como algoritmo de jogo de dança, não estou falando só de Just Dance não, a ideia de ter um algoritmo é identificar se a pessoa está fazendo os passos da forma prevista. Não é se a pessoa está dançando bem ou mal, mas sim se ela está encaixando dentro daquela caixa que eles inventaram, né, como critério para a pontuação. Então, um exemplo da vida, DDR, o Dance Dance Revolution, ou qualquer outro jogo de tapete. Se você está pisando no tempo que está programado, que o jogo espera que você pise, você acertou. Agora, se você está dançando bem, mal, se você está pisando no tapete suave, ou se você está quase arrancando o tapete, quase se quebrando ele em dois, isso ele não analisa. A ideia do algoritmo é identificar só se você está fazendo o que foi programado. Não é como se tivesse um professor de dança enxergando. Eu vejo muita gente, às vezes até acontece comigo, de quando eu jogo alguma música do Just Dance, nas primeiras vezes eu consigo as pontuações maiores, mas aos poucos que eu vou tentando melhorar a dança, que eu vou tentando ser mais performático, minha pontuação piora. Acontece, gente, acontece. E também, entre outro assunto polêmico, que são os bugs. A gente na comunidade do Just Dance chama de bugs qualquer passo em que, para você necessariamente pontuar, ganhar um perfect, você precisa fazer o passo diferente de como o personagem faz. Infelizmente, às vezes isso acontece. Também eu já vi isso acontecer em outros jogos de dança. Sim, e até mesmo ver os vídeos, né, de outras pessoas jogando Just Dance pode ajudar você a identificar formas de achar esses bugs ou descobrir uma forma para pontuar aquele passo que parece que é impossível, que você está fazendo certinho, que você já viu, você já se gravou dançando, deu Ctrl-C, Ctrl-V do personagem, tinha que tá funcionando e não tá funcionando. Inferno! Então, ver outros vídeos pode ajudar. Lembrando, os métodos, né, de pontuação variam de plataforma para plataforma, as formas de fazer podem variar também, os bugs podem variar também. Então tem música que, por exemplo, no Xbox One é perfeita 10-10 e a mesma música no Nintendo Switch é um cocô. E outra coisa que eu vejo pouca gente comentando, mas que pelo menos me ajudou muito a aprimorar não só a pontuação, mas principalmente minha forma de dançar, é a variedade, né, que o Just Dance oferece. Então você tem uma música meio hip hop, mas tem uma música mais contemporânea, outra mais balé, outra mais doida. Então isso ajuda você a ter uma variedade enorme de estilos para você tentar se adaptar. E sim, eu estou falando de você tentar dançar o máximo de danças possíveis. Até mesmo aquelas que você não se sente confortável dançando, até mesmo aquelas que você acha estranha. É importante, cara. Assim você amplia seu vocabulário de dança. Eu sei que é um termo estranho, mas pensa como quem lê bastante livros. Eles conseguem utilizar mais palavras, eles têm, lembram de mais palavras, eles conseguem escrever melhor porque eles leem muito, eles absorvem muita coisa. E no caso de dança, quanto mais você tenta sair da sua zona de conforto em termos de dança,
melhor você consegue se adaptar a novos espaços, a novos estilos. Quem realmente é o dançarino completo, né, é aquele que consegue se adaptar a vários estilos de dança, não é aquele que é só focado em um estilo. Também, lógico, tem. Você ser focado em um estilo específico tem um mérito absurdo. Mas o fato de você conseguir sair de um estilo pra outro, pô, imagina alguém olhar você dançando e... Caraca, você, por que você não dança? Meu sonho. E é aquela coisa, né, da gente sair da zona de conforto e a gente superar nossos limites. Tem muito limite que a gente mesmo coloca em si mesmo. Você só consegue desenvolver alguma coisa se você tenta. E algo que é bem importante, né, eu falar, eu sei que é meio clichê e tal, mas o seu parâmetro tem que ser você. Você pode se espelhar em outras pessoas, você pode olhar e admirar elas, ou querer dançar de uma forma próxima que outra pessoa, mas não queira se tornar igual a alguém. Você não deve se comparar a outra pessoa porque, ah não, mas ele dança tão bem ou não, ela dança tão bem ou não, ou ela consegue fazer isso ou não. A ideia é você avaliar seu desempenho e ver o que você pode melhorar, o que você pode fazer para se esforçar para conseguir chegar ao ponto que você quer, se analisando e sendo sincero, ah, isso não ficou legal, mas isso ficou legal também. Mas sempre vendo o que você pode fazer com isso e o quanto você também progrediu. Porque é muito fácil a gente se comparar com os outros e é aí que o desânimo vem. A gente começa a criar uma certa irregularidade que não existe, a gente começa a achar que nunca vamos chegar ao ponto de outro fulano, porque... E a ideia não é essa. A ideia, né, com termos de dança, qualquer coisa na vida, é que a gente se melhore, que a gente consiga sempre estar aprendendo, se aprimorando, sempre aprendendo com os outros. Isso também é muito importante, porque no final das contas, não é o fato de você chegar a um patamar, né, final que vai fazer você um bom jazz dancer, um bom dançarino, um bom contador, qualquer coisa. Mas sim o fato de você estar nesse processo de aprendizado e autoconhecimento. Já me falaram uma vez isso, né, que queriam ser igual a mim, mas não, queriam ser vocês, queriam ser a melhor versão de vocês, porque quando a gente quer ser alguém, a gente está desconsiderando toda a nossa trajetória, toda a nossa bagagem e toda a nossa evolução e construção até então. Então, não queiram ser alguém, queiram ser a melhor versão de vocês possíveis. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mesmo com a relação, principalmente quem está começando agora na comunidade. Vocês têm alguma dica para quem quer melhorar sua pontuação, para quem quer melhorar a dança, né? Ou tem algo que vocês gostariam de saber? Pode colocar nos comentários que eu estou sempre lendo e tentando responder na medida do possível. É isso, gente. Até a próxima. Não esqueça de ser legal com as coleguinhas e lembrem-se, sejam a melhor versão de vocês. Não qualquer outra pessoa. Vocês, tá? Valeu.